senhores. Bom dia, boa tarde, boa noite. Vamos conhecer um pouquinho de Juiz de Fora, ok? Nós estamos aqui no bairro Francisco Bernardino. Nós já podemos considerar como região da Zona Norte, ok? Vocês podem visualizar aquele prédio lá na frente. Ali antigamente foi o antigo moinho Juiz de Fora. Era um moinho de milho, né? Fabricava ali, produzia o fubá, ok? E algumas outras coisas, talvez, provavelmente, né? Nós vamos acessar aqui a BR-267. Para muitas pessoas, inclusive, que moram aqui na cidade, não sabem que essa avenida de mão dupla, de duas pistas e mão dupla, ela se chama BR-267. Todos acham que é JK, mas não é. Isso aqui é a continuação da 267, que praticamente todo mundo acha que termina ali no bairro Retiro, na entrada de Juiz de Fora, vindo pela Zona da Mata, e não é. Ela prossegue aqui nessa região, ok, pessoal? Ela passa, inclusive, pelo centro da cidade também, e pouca gente sabe disso. Então, nós estamos acessando aqui a BR-267, ainda no bairro Francisco Bernardino. A partir desse trecho, logo ali na frente, nós já vamos entrar no bairro Industrial. São bairros praticamente juntos, né? É bairro Industrial, bairro Cerâmica, né? Um pouquinho do lado, para trás um pouquinho, nós já passamos dele, mas fica bem próximo ali de onde nós iniciamos o circuito. Ok, pessoal? Logo ali na frente, à esquerda, vocês estão vendo ali o bairro Jockey Club. Ele é tanto para o lado esquerdo como para o lado direito. O que separa é a ferrovia e o rio, que está do outro lado, ok, gente? Mas a gente considera mais a ferrovia. Ela está passando aqui bem à direita, aqui no cantinho do vídeo. Então ela separa os dois bairros, mas é Jockey Club de um lado e Jockey Club do outro, ok? É uma avenida extensa, né? Na verdade, ela não é uma avenida, né? A gente mesmo se confunde. Ela é a BR-267. Okay? Ela vai se tornar Avenida JK lá na frente, quando a gente já estiver próximo do primeiro bairro que nós vamos visitar. Ok, pessoal? Aqui à esquerda tem o bairro Santa Marta, Santa Maria, aliás. À direita, nós iremos passar pelo Parque das Torres, mas vocês não vão ver, eles ficam do lado de lá da ferrovia, inclusive do lado de lá do rio. Você vai pegar um outro acesso que tem do lado direito, vocês não estão vendo ele aqui, e vocês vão acessar através de uma rodovia, não, é uma rua, né? Mas eles chamam de Avenida Beira Rio ou Acesso Norte, tanto faz, ok, gente? Ali na frente, vocês estão vendo parte da Cidade do Sol, ok? Ou Residencial Santa Maria, eles são juntos, né? Aqueles prédios brancos lá do lado esquerdo, bem na frente, ali é o Residencial Santa Maria. O Parque das Torres, como eu disse, ele fica à direita, depois do rio. E antes do Residencial Santa Maria, você tem a Cidade do Sol, que não dá pra gente ver daqui. Ela fica mais para o lado esquerdo. E não tem como ela aparecer aqui nas imagens, ok? Mas futuramente nós vamos fazer uma visita no bairro Cidade do Sol. Ela tem várias ruas, né? Tem uma avenida principal, ela sobe, depois desce. E tem várias ruas transversais, ok? É um bairro de bom tamanho, mas não é um bairro muito grande, ok, gente? Aqui vocês estão vendo a conversão de quem vem de lá, na outra mão.
essa conversão é feita para você atingir o lado de lá da ferrovia, onde você vai chegar no bairro Industrial, bairro Cerâmica, bairro Santa Amélia, okay? Tem vários bairros do lado de lá. Os mesmos que tem do lado de cá continuam do lado de lá, alguns, né? Aí à esquerda, bem no alto, vocês estão vendo aí o residencial Santa Maria. A gente continua aqui na BR-267. Muita gente não sabe disso, viu? Mora aqui há muitos anos, ele acha que isso aqui tudo é a Avenida JK, e não é. Isso aqui é a BR-267. Logo ali na frente, nós já vamos chegar no bairro Nova Era e Barbosa Laje. Esses bairros, praticamente, eles são juntos. O bairro Nova Era, ele ficaria mais à esquerda da rodovia, o lado de lá, quem está vindo do lado de lá. E o bairro Barbosa Laje, ele fica do lado de cá, onde é que está aquela montanha ali, à direita, que vocês viram. Mas eles praticamente são juntos, o que separa justamente a rodovia que veio e cortou o bairro, entendeu? Então deu-se o nome de um bairro e deu-se o nome de outro. Mais ali na frente, após aquela montanha, vocês vão ver ali, o quarto grupo de artilharia de campanha leve, antigamente quarto GAC, e quando começou essa unidade aqui em Juiz de Fora, chamava-se primeiro do 4º Regimento de Obuses 105, ok? Então nós tivemos ali, a gente sempre lembra, né? Dá muita saudade, nós ficamos ali um período razoável, ok? Então a gente sempre passa aqui, a gente gosta de citar, mas a gente não para porque não tem mais amigos lá, né? Os que já tinham, já saíram, foram transferidos, então não há mais motivo para a gente chegar lá, ok, pessoal? Aqui a gente continua ainda no bairro Nova Era, à esquerda, Barbosa Laje à direita. O que a gente puder identificando, aqui à esquerda, se você virar, você vai acessar a BR-040. Okay? É um acesso que tem, você vai acessar 040, para quem vai para o sul de Minas, ou a pegar 040 de uma vez, né, porque é mais rápido, você vai pegar 040, vai andar um pouquinho, você vai passar pelo SEASA e logo na frente tem uma entrada, uma placa que vai dizer que você vai para o sul de Minas, ali é a 267. Então entende-se que a partir desse momento deixou de existir a 267, mas ainda não. Ela continua ainda, ok? Aqui tem muitas indústrias, né? O nosso objetivo é chegar no bairro Benfica, inicialmente. É um bairro que tem, ele é autossustentável, ele tem tudo, hospitais, clínicas, posto de atendimento de saúde, muito comércio, shopping. É um bairro praticamente independente da cidade. A pessoa que mora lá, eles não têm necessidade de vir no centro da cidade. Vem até por questão de trabalho, mas lá hoje tem tudo, né? É um bairro muito grande. Ele tem vários bairros dentro de Benfica, né? Nova Benfica. Vários bairros, eu não vou citar todos porque nós só vamos fazer a parte de Benfica, mas tem vários bairros lá dentro e é muito grande. É praticamente o final da cidade de Juiz de Fora. Quer dizer, depois ainda tem ali a Barreira do Triunfo, nós temos ali o Distrito Industrial logo colado no bairro Benfica, mas nós não vamos passar lá por enquanto, vamos fazer só finalizar o bairro Benfica, vamos andar uma boa extensão do bairro. E depois nós vamos retornar e vamos fazer mais um outro bairro, ok? Porque isso é muito grande, então não dá pra gente mostrar tudo, ok?
porque o vídeo ficaria muito longo. Aliás, não tem como você fazer um vídeo muito curto, né? Porque você começa a mostrar um bairro, ele é muito grande e tem muitos detalhes para a gente poder sempre mostrar para vocês, ok? Para não ficar nada assim, não mostrou meu bairro, não foi falado da minha rua. Então a gente procura fazer uma coisa mais ou menos que agrade todo mundo, ok, gente? A voz está um pouquinho rouca, mas é porque nós viemos de uma trilha que nós fizemos. Nós vamos conduzir um pessoal na região de Airoca, na Serra do Papagaio. Então, muita chuva, muito calor, então deu para pegar um pouquinho de rouquidão, mas passa logo, isso aí já faz parte. Muito bem. Nós continuamos aqui na região da Zona Norte, que é a nossa intenção. Vocês já começam a ver alguma modificação nas construções. É um bairro que eu disse, ele é autossustentável, né? Então aqui já possui uma grande quantidade de lojas comerciais, pequenas indústrias, e tem o seu distrito industrial do lado ali. Então é um bairro que o pessoal que mora lá às vezes nem sai de lá para trabalhar, já fica por aqui mesmo, ok, gente? Aqui também do lado direito, não sei se vai aparecer, tem uma antiga estação de parada de trem, mas possivelmente nós vamos fazer uma reportagem somente sobre essa estação, tá? Ela é muito antiga, tem muita história sobre ela, ok, gente? Logo ali na frente nós vamos entrar à direita, à esquerda, aliás, nós vamos entrar à esquerda inicialmente, né? Pra gente chegar no bairro Benfica, ok? É muito grande, para vocês terem uma ideia, depois dessa entrada do bairro Benfica, você tem ainda o bairro Araújo do lado direito, né, depois da linha. Você, dentro do bairro Benfica, você tem ali, parece que 3 ou 4 bairros que vão se prolongando dentro do bairro até sair lá na BR-040. É muito grande. Você tem ainda o distrito industrial, que é muito grande, e tem o bairro que finaliza a cidade de fora, que é praticamente já quase chegando na cidade de São Paulo. É muito grande, o município é grande, mas tem, gente. Olha, por enquanto é só, nós vamos ficando por aqui, nós vamos virar logo ali à esquerda para a gente chegar no nosso destino, ok, pessoal? Por enquanto é só, até mais, fiquem em paz, fiquem com Deus, até mais.